BJ Produções. Galera, eu sou o João Capelli, dublador do Draco Malfoy, e eu queria dizer que foi uma honra ter participado desse projeto. Ter feito parte do crescimento de toda uma geração é muito bom pra mim. É claro que no final eu fiquei muito triste, como todos vocês, mas ver que um ano depois as pessoas ainda procuram, ainda gostam, é uma coisa maravilhosa. Então é isso, um grande abraço, muito obrigado por todo o carinho e até a próxima. Ele pediu pra só quem quiser seguir, se ele Twitter, que ele seguia de volta. É, pra quem não quiser, o Facebook dele tem no meu, você vai procurar João Capelli com dois P's e dois L's.